E aí, gente, tudo bem com vocês? Muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Sempre é um prazer muito grande receber vocês aqui para poder compartilhar informações, compartilhar a experiência deste negócio. Quero dar as boas-vindas aí ao Darcy, à Luciana, à Liliane, à Marli, ao Kleber. Tá? Por, por gentileza aí já dá um, dá um, um, um ok para mim se o som tá bom, se a imagem tá boa, para que a gente possa... Pode... Aí já podemos dar entrada hoje Sérgio seja bem-vindo boa noite tá Eu já dá um ok aí para mim gente só para mim saber aí se tá se o tom, som tá ok para a gente já dar início né a nossa a nossa mentoria tá está tudo ótimo obrigado Gisele tá parabéns para você que faz parte desse empreendimento parabéns para você que está aqui parabéns para você que vai ver depois essa essa mentoria ela tem como objetivo né, são voltada para os FBOs e quem somos né? FBO é aquela pessoa que ingressou nesse empreendimento iniciou nessa atividade com dois caixas crédito né então nós temos uma parceria com a empresa chamada Forever Living Products uma empresa multinacional está presente em mais de 160 países atualmente e ela nos reconhece como FBO FBO significa proprietário de um negócio é, forever em parceria com ela que se torna sendo uma micro franquia individual, tá? Então você vai observar que você tem um negócio e esse negócio ele é um negócio portátil, então ele não é um negócio estático, então você leva ele para onde quer que você vá, você é o um negócio. Então o teu celular, o, você tá com o seu aparelho celular aí na palma da sua mão, tá? Então é o seu escritório virtual tá aí, você pode fazer negócio em qualquer lugar do mundo. É, através desse conceito de negócio, um negócio remoto tá? então sempre lembre aí é, que o nosso empreendimento é um negócio portátil. então por isso que não exige estrutura física, não exige quantidade de estoques. então toda a estrutura física, toda a logística, toda a contabilidade nós usamos do, da nossa parceira forever Living, né? que ela tem, como eu já mencionei aí é, já fazendo agora 26 anos de Brasil, 45 anos no mundo, numa empresa que tem, é, sólida, né? Então, que realmente você possa confiar. Então, se você é novo por aqui, não se esqueça, se inscreve nesse canal, uhum. dá o like aí. Se você acionar o sino, você vai receber informações em primeira mão. Esse canal tem como objetivo, é, é, literalmente, trazer informações, compartilhar a experiência do nosso dia a dia, do nosso trabalho. Tá? Todas as pessoas, se alguém quiser fazer algum comentário ou quiser contar alguma coisa também, pode me chamar aqui. Pode falar no chat aqui que eu coloco você ao vivo aqui. Você entra aqui e fala comigo. Nós conversamos ao vivo aqui, tá na telinha aí também. E aí nos próximos minutos aí nós vamos passar a visão desse empreendimento, o conceito. Neuza, seja bem-vindo, Neusa. Nós vamos trazer informações que no dia a dia nosso, né? Então o objetivo dessas mentorias é elevar a nossa consciência. Para que elevar a nossa consciência? É assim que nós tomamos decisões na nossa vida. Todas as vezes que nós tomamos decisões na nossa vida é baseado é, naquilo que nós compreendemos, né? Então eu quero já começar já falando para vocês aqui, fazendo alguns comparativos, tá? Então, então se você acabou de chegar aqui, não se esqueça de dar like aí, já pode compartilhar essa live. Ela tem como objetivo os FBOs, né? Então se você ainda não é, talvez você vai ter que ficar um pouquinho é, perdido quando nós usarmos alguns termos aqui, nós temos as apresentações de negócio, que é aos domingos, às 9 horas da manhã, conforme aqui embaixo na tarde que está passando, tá? Mas você fique à vontade aí também para você poder acompanhar. A única coisa que eu vou pedir para você é me empresta a sua atenção, né? Então me empresta aí a sua atenção nos próximos minutos aí, porque é de muita valia. O tempo que nós vamos ficar aqui ele soma, ele vai somar muito na sua vida, é, no crescimento teu e no seu, como eu disse, no seu entendimento, porque o objetivo é elevar o nível da nossa consciência, tá? Então, eu vou começar já aqui fazendo um funil, tá? Então, esse funil aqui, ele é chamado de o funil da consciência. Ele serve para qualquer coisa na, na sua vida. Então, se você quiser, você pode fazer aí também, vai ficar bem fácil para a gente compreender. Então, nós vamos dividir ele em três partes, tá? Deixa eu dividir ele em três partes aqui. O que, que acontece? Todas as vezes que você vai tomar uma decisão na vida, é, existe um percentual muito pequeno de pessoas que elas estão decididas. Elas falam assim, ó, isso vale para qualquer coisa. É, Não, eu quero, estou buscando isso, estou procurando isso para a minha vida. Então, é, estima-se que apenas 5% de pessoas elas estão procurando alguma coisa. Elas tão, são decididas, tá? Elas estão assim, saiu para comprar alguma coisa, estão decididas. E os demais? E por que, que os demais compram? Porque uh, o nível de consciência dessas pessoas são elas são é, é, elevada. E como que eu elevo o nível de consciência de alguém? Dando informação, tá? De, é, enriquecendo a pessoa de informação, assim é, leva ela a tomar uma decisão. Então, eu queria que você lembrasse é a, a última compra que você fez. Qualquer coisa que você comprou. Então, o, o, esse, essa, essa. Eu vou chamar isso aqui de, é, de pirâmide da consciência. Então, vamos, vamos pensar assim: ó, 5% das pessoas sabem o que querem. Tá? Elas estão decididas. 80% elas não sabem o que precisa e não estão procurando. Então, são as pessoas que são ignorantes, mas elas são ignorantes no sentido de eu não tenho informação sobre isso, eu não tenho informação, eu não sei que existe. Se eu não sei que algo exista, né, se eu não sei que algo exista, ainda que eu possa precisar dele, eu sou ignorante aquele fato. Tá? Então, ignorante não tem a ver com a nesse quesito aqui, não tem a ver com uma pessoa que é, não quer aprender, não nesse quesito aqui não. Ignorante a um determinado fato é uma pessoa que ela não tem consciência então se vocês já ouviram eu falo sempre na, nas apresentações que eu não desejei esse negócio porque eu era ignorante a esse negócio ignorante no sentido eu não sabia que ele existia tá então mas olha só o, o, o percentual é maior das pessoas que não conhecem não que são ignorantes aquele fato aquela aquele negócio aquele produto né aquela atividade tá e quanto e, e o que significa uh, o restante aqui do meio, né? Então são aqui são 25%, são as pessoas que elas sabem que precisam e estão procurando. Mas essas pessoas aqui são as procrastinadoras, procrastinadora, Pro tá? Então ela sabe que precisa, sabe que existe, mas está procrastinando. Agora olha só que interessante. Por isso que eu citei o exemplo de você pensar na última vez que você comprou um produto ou alguma coisa. Você comprou porque alguém deu informação para você e falou e despertou interesse. Você falou, poxa, eu preciso disso. Nossa, eu nem sabia que isso existia. Que interessante. E você tomou a decisão de comprar. Talvez você estava nesta neste, neste patamar aqui, do ignorante referente àquele produto, aquele serviço, aquela. Enfim, aquilo que você comprou. Talvez você já sabia que aquele objeto existia, e estava procurando, ah, estava procrastinando. Né? Uma hora dá certo, uma hora eu compro, uma hora eu faço, outra hora eu não faço. Quer ver? Ó, vou, vou, vou trazer para nossa realidade. Tem coisas que você sabe que você precisa fazer na sua vida e você está procrastinando. Talvez ir ao dentista. Talvez você precise ir ao dentista, talvez você precise fazer uma consulta, talvez você precisa fazer um regime, talvez você precise é, cuidar da sua alimentação melhor, né? Cuidar melhor da sua alimentação. É aquilo que você sabe que precisa e você está procrastinando. Olha aqui, ó. Então todos nós, em algum momento, nós passamos pelos três patamares aqui, ó. Mas apenas 5% das pessoas, elas estão decididas a fazer algo. E elas estão procurando. Sabe como chama isso aqui? Sabe como chama isso aqui? Isso aqui chama de, eu até vou colocar no vermelho, de cliente é, ou potencial cliente. Ó, PC, potencial cliente. Então aqui eu coloquei como gênero né, são os ignorantes, aqui são os PR, que são os procrastinadores. Agora eu quero trazer isso aqui adaptado a don, dentro do nosso negócio, tá? Por isso que eu citei o exemplo de a última vez que alguém vendeu algo para você. Você estava procurando por aquilo, ou alguém mostrou para você, você estava procurando por isso, você estava na casa dos 5%. Você sabia que aquilo existia, mas você estava procrastinando, e de repente alguém né, despertou interesse, você adquiriu aquele, aquele, aquele objeto, aquele produto, enfim, aquele serviço. Ou você nem sabia que aquele negócio existia, que aquele produto existia, e alguém encontrou com você e falou para você. E você falou, poxa vida, que interessante isso. Então, quando eu vi este negócio Forever, quando eu vi esta atividade de micro-franquia, eu estava aqui, ó, eu estava nos ignorantes. Eu não sabia que esse negócio existia e nem estava procurando. Só que quando eu fui apresentado a este conceito de negócio, fugiu da realidade. Tudo aquilo que eu fazia no mercado tradicional fugia. Poxa, eu nunca vi isso. Um negócio sensacional como esse. Então. Como que eu faço para atingir esse nível de pessoas? Eu vou ter que dar informação, né? então eu vou ter que ter bastante informação, vou ter que dar bastante, vou ter que se desenvolver um pouquinho. Aqui você está nessa mentoria, você está se desenvolvendo, tá? Então olha só: essas pessoas aqui, ah, o mercado tradicional, né? o mercado 90% das empresas, isso, 90%, tá? das empresas disputam esses clientes aqui, ó. É por isso que a concorrência é grande. Por quê? Disputam quem está precisando, está procurando para comprar. Então, essa pessoa que você acaba não vendendo nada. Essa pessoa, ela compra de você. Isso aqui que eu estou falando, senhoras e senhores, serve para qualquer coisa na sua vida que você vai fazer. Se você é uma atendente de balcão, você está lá e chega uma pessoa, olha, eu preciso disso, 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 disso. Ele já sabe o que ele quer, ele já sabe como ele quer e do jeito que ele quer e a marca que ele quer. Então você não é um vendedor, você é um tirador de pedido, porque quando você tem esse percentual aqui, é disputado por 90% das empresas, por isso que a concorrência ela sempre vai existir. Aonde você aprendeu isso aqui, Odair? Há muito tempo atrás eu li um livro chamado Oceano Azul, né? nadar entre tubarões. E agora, recentemente, eu estava dando uma. uma, uma eu estava assistindo até uma mentoria, uma pessoa falou desse livro, e eu fui dar uma olhada nele. Né? Eu fui dar uma olhada nele realmente, é, quando nós iniciamos nessa atividade, a gente falava disso. Então. Vamos trazer para o nosso negócio forever. A maioria das pessoas que compram produtos Forever ou que, compram, ou que se associam ao negócio Forever, elas estão aqui, ó. Elas estão nos ignorantes. Mas eu não estou assim, desqualificando a pessoa na minha fala agora aqui, chamando de ignorante. Você chegou agora, eu estou dizendo que ignorante ao fato de não conhecer aquele produto, aquele serviço, aquele negócio. Eu era essa pessoa eu não estava nem nessa casa de cliente potencial que estava procurando pro, o negócio para desenvolver e nem, nem na casa dos 25% que eu estava procrastinando eu simplesmente era ignorante a esse conhecimento desse sistema de negócio chamado micro franquia eu não sabia que ele existia alguém me convidou por algumas, por, por duas vezes por três, por quatro, por cinco, por seis, até que eu fui conhecer e eu conto isso nas mentorias, nas apresentações de negócio. Quando eu vi isso, poxa, eu nunca vi um negócio semelhante a esse. Que negócio incrível, que negócio fantástico. Veja bem que eu não fui assim pesquisar. Será que esse negócio é verdade? Não, eu não fui. Eu simplesmente olhei para aquilo e falei, poxa, foge da realidade. diferente daquilo que eu. Mas eu fui reuni os fatos, conheci o produto, tá? Pelo fato dos meus pais estar fazendo uso do produto. Então, através de informação. Eu elevou, elevei, a pessoa elevou o nível da minha consciência. Então, se você leva uma pessoa num seminário, o que, que acontece? Se você leva uma pessoa num seminário, no, a consciência da pessoa, se você leva ela numa apresentação de negócio, principalmente se for no presencial, não eleva o negócio? A consciência? Então, quando você leva a consciência, não é mais você que vende, é a pessoa que compra. E é muito bom, você está falando aqui, mas você pode se sentir assim no tradicional. As pessoas, se, se alguém te vendeu algo, você comprou e está insatisfeito. Mas se alguém desenvolveu isso em você, você olhou para isso e falou: poxa, eu preciso disto. Eu tenho, nossa, eu preciso disso. Então, no nosso empreendimento, quando você vem para esse negócio, e se você não faz parte da mentoria, você fica disputando isso aqui, ó. Se você não participa de mentoria, seminários, não participa de, de dos encontros, das apresentações de negócios, você simplesmente está aqui, ó. Você está aqui, está procurando pessoas. É, quando você encontrar alguém que, que está procurando por esse negócio, você patrocina ou vende o produto. Então, a concorrência ou a, a disputa, talvez a palavra melhor seria essa, é muito maior. Agora, olha só, as empresas que entendem esse negócio, e nós entendemos, nós estamos falando aqui que nós o maior volume está aqui. Então, o que, que essas empresas fazem? Elas disputam o restante, tá? Então, é, sobra aqui é, ao inverso. As, as empresas, na verdade, elas estão, elas estão nadando no oceano é, azul. Só que você tem que alcançar o oceano vermelho. Então, o que, que acontece? Quando você disputa nesse percentual aqui, você sai do nível de comparação. E como que eu faço isso dentro do negócio Forever, tá? Então, vamos falar aqui, ó. O nosso produto, tá? Se alguém quiser me ajudar aí, pode me ajudar. Mas o nosso produto, ele oferece saúde para as pessoas? Saúde? Sim, né? Eu tenho certeza que se você pudesse me falar agora, você diria que sim, tá? O nosso produto, ele, ele oferece beleza para as pessoas? Claro, tá? Claro, limpou o teu intestino, você vai ser belo, né? Então, ela oferece é, tempo. Sim, é um negócio. O negócio oferece tempo para as pessoas. Ele oferece liberdade, tá? Liberdade. Oferece liberdade. Oferece liberdade, né? Ele oferece dinheiro. Oferece no sentido de proporcionar, tá? É isso que eu estou querendo dizer. Então aqui um, dois, três, quatro, cinco, né? Olha só, a maioria das pessoas elas não conhecem o nosso produto. E eu preciso desenvolver um relacionamento de amizade para que eu possa elevar o nível da consciência da pessoa. Ela fala, poxa, eu não sabia que a aloe vera podia ser consumido. Então, você sabia que a aloe vera é conhecida como a imperatriz das plantas medicinais? Ela já foi reconhecida como... É... Na verdade, a rainha da beleza que viveu na Terra se chama Cleópatra, se um dia de folha de alói. Quando você faz isso, você está elevando o nível de consciência da pessoa, porque se você procurar pessoas que já conhecem o produto e esse, isso vale para qualquer mercado, embora o nosso produto é muito conhecido, né? O percentual aqui pode ser muito maior, mas é necessário. Existe um percentual muito maior de pessoas que não conhecem o nosso produto e não conhecem o nosso negócio. Então, você fala do Aloy Vera, faz as suas comparações, conta as suas experiências que você teve no uso do produto, e você está fazendo o quê? Você está elevando o nível de consciência daquela pessoa, tá? E possivelmente ela tome a decisão né, de adquirir o produto, é, ela vai ter suas próprias experiências, tá? Ela vai, ela vai ter as próprias experiências do uso individual do produto, e daí o nome micro-franquia individual, né? Não é uma franquia universal, é uma franquia individual, cada um tem a sua. O nosso produto, se você usar, por exemplo, o simples fato de você... Todos os produtos proporcionam beleza, mas vamos pegar agora aqui os cremes, né? Hidratação, os cremes de é, esfoliação, principalmente. Se você pegar a sua mão e com o um Forever Scrubber nosso, você percebe que na hora dá diferença uma na outra. Então, o que você está fazendo? Você está fazendo, é, fazendo, a prova social também, tá? Mas essa prova social não deixa de ser, é, não, deixa, não deixa, de ser algo que você está levando, elevando o nível de consciência da pessoa. É muito bom as pessoas tomarem decisões de comprar algo de você. É muito bom porque essas pessoas se tornam clientes fiéis, clientes advogados. Elas indicam o teu produto, a tua marca. Então, por isso que quando as pessoas iniciam nesse empreendimento, elas acham que pelo fato de elas, uh, ingressar e adquirir os dois CC, elas estão fazendo o negócio. Não, não é isso. Você tem que pegar a visão, você tem que pegar a visão, pegar os treinamentos, né? Então, e ir para o ataque, né? E aí, ainda quando você vai, as coisas não acontecem da forma é, que você esperava, mas enfim, você vai criando experiência. E as experiências, conforme nós estamos falando, são experiências, todas experiências individuais. O nosso empreendimento ele proporciona tempo? Claro. Então, por que ele proporciona tempo? Porque esse negócio, o único, único negócio que vai fazer com que você tenha tempo, não é renda linear, é renda residual. Residual. Então, quando você trabalha para alguém, quando você trabalha para alguém, você tem renda linear. Tá? Quando você tem uma empresa, ainda que a sua renda seja, ela pode estar crescente mas algo que você que você tem uma empresa que depende de você diariamente lá dentro então esse tipo de renda ela nunca vai te dar é, você nunca vai ter tempo de verdade e liberdade muito menos liberdade muito menos porque quando nós falamos de liberdade dá para você liberdade dá para você falar de cinco liberdades seis sete liberdade uh, a liberdade que nós pensamos e o que nós achamos né a maioria das pessoas é a liberdade financeira ok mas antes de liberdade financeira, tem liberdade mental, tem liberdade espiritual, tem liberdade é, almática, tem liberdade geográfica, tá? Você trabalha de onde quer que você esteja, é, tem liberdade de tempo, por quê? Porque a liberdade de tempo você pode trabalhar também o horário que você quiser com este negócio, com responsabilidade, óbvio, né? Com responsabilidade. Então, olha só. É, se a pessoa não tem renda residual, eu preciso elevar o nível de consciência dela para que ela tome a decisão e fala, poxa, eu não tinha pensado nisso. Talvez você que esteja me assistindo agora está pensando, nossa, eu não tinha pensado nisso. O que, que eu estou fazendo aqui? Eu estou elevando o nível da tua consciência e você fala, poxa, é real isso, é verdade, eu, eu preciso disso. Mas se você não participa das mentorias, qual a probabilidade de você evoluir, crescer, de se desenvolver? Você vai contar com esse percentual aqui, ó, que é pequeno. É pequeno e a disputa é muito grande, tá? Então isso vale para qualquer qualquer negócio. Liberdade que eu falei, né? No caso aqui a liberdade é geográfica, liberdade é, liberdade geográfica. Você trabalha de onde quer que você esteja, mas nós pensamos em liberdade financeira, né? Liberdade financeira, esse negócio proporciona, tá? Mas se você de cara você mostrar, falar simplesmente da liberdade financeira, talvez esteja muito distante de alguém. Ah, não sei, pode ser que não, pode ser que sim. Às vezes você, você vai falar com uma pessoa que já faz muito dinheiro, já ganha muito dinheiro no tradicional. Ok, ok. Mas às vezes você vai falar com uma pessoa que ele quer fazer uma renda extra. Ele quer começar nessa atividade e ter uma renda de 500 reais, 2 mil reais, 3 mil reais. Quando você fala num resultado de 5, 6 a 10 mil reais, que apenas 1% da população brasileira, segundo o IBGE, é, hoje tem, tá muito distante dela. Então, por isso que no treinamento vai elevando o nível de consciência da pessoa. Isso aqui é funil da consciência o nome, tá? É... é funil da consciência o nome. Então, quando esse empreendimento, ele proporciona, sim, liberdade financeira? Sim! Tá? Pode ser em quanto tempo? Não sei. Depende de você, depende de cada um, depende da intensidade, depende de, de, da maneira que você vê esse empreendimento. Né? Financeira. Então, isso aqui nós poderíamos chamar poderíamos chamar isso aqui os maiores desejos do ser humano né os maiores desejos do ser humano ter saúde ter beleza ter tempo ter liberdade ter dinheiro agora presta atenção aqui agora no contra no tradicional há possibilidade de você ter isso aqui ó tempo liberdade e liberdade tempo liberdade liberdade financeira no tradicional tem como não tem não tem jeito só tem um jeito de você ter de ter tempo livre, é, é se você construir renda residual. Renda residual é uma renda que você constrói por um período, e todos nós sabemos o que é renda residual. A aposentadoria é renda residual. Eu te, sempre tenho usado né, o Stortelli ali falando da. Histórias, tá? Falando da torneira que você coloca a mão, é um dispositivo, sai água, tira a mão, para de que saia água. Imagina uma torneira jorrando água, comparo com uma mina jorrando água o tempo todo. Tempo todo é renda residual. Esse tipo de renda todos nós nós sonhamos com isso, mas se você não acordar para a vida, é, se você não acordar hoje você vai acordar lá no, no futuro e depois é tarde. Você vai, poxa, não dá para você viver com uma única fonte de renda mais. É, é um risco muito grande você viver simplesmente com uma única fonte de renda. Você tem que ter duas, tem que ter três, quatro, quanto você puder. E nesse empreendimento, a venda do produto é um tipo de renda. A renda residual é outro tipo de renda, tá? A renda residual é outro tipo de renda. Então nós nós temos várias rendas dentro desse empreendimento. Quando você associa uma pessoa nova, uma bonificação, é um outro tipo de renda, tá? Então, a recompra da, da rede, né? Então, se você entender isso, você fala, poxa, eu, eu eu preciso construir isso com consciência. Exatamente isso, é o que nós estamos fazendo aqui. Porque, às vezes, eu percebo que tem muita imaturidade de pessoas que acham, acham que é tudo é igual, que ah, tal empresa é igual. Não existe nada igual a esse nosso negócio. Não existe nada, tá? Então, tentam um comparar, cada hora cada hora os líderes estão num galho, pulam para lá, pula para cá, né? Então, nós temos um produto que é indiscutível. Nós temos um produto maravilhoso. Temos um plano de carreira justo e generoso. Um negócio que há mais de quatro décadas está ali, aí. Então, é, ajustar o quê? Um negócio que não quebra, ajustar o quê? Então, o que tem que ajustar é nós. Nós estamos aqui nos ajustando, né? O tempo todo então esse negócio ele possibilita isso para nós sim sim ele possibilita mas o que, que eu preciso fazer aumentar o nível da consciência minha tá e aqui você está fazendo isso e parabenizo você por estar aqui e quando você está conversando com alguém normalmente as pessoas querem falar querem falar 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 muito e é, é, e é normal as pessoas né quererem contar as suas próprias experiências mas uma das coisas que para você aprender né Aprender a elevar o nível da consciência das pessoas é fazer perguntas, tá? É fazer perguntas e perguntas e ouvir as respostas, né? Porque a maioria das gente faz pergunta e pensando na resposta no que ele disse e no que eu vou falar em cima da resposta dele. Tá? Às vezes é uma pessoa que só quer o produto, às vezes é uma pessoa que é, quer realmente saber como funciona esse empreendimento, às vezes é uma pessoa que já teve nesse projeto, ou uma pessoa que já teve nesse negócio. Que pergunta que eu faço? Como que você fazia isso? Como você acha que é? Por que razão você não teve resultado? Por que você acha? O que você acha que faltou? Não importa o que ele diga, o que a pessoa responde. Pega o que a pessoa respondeu e faça a pergunta em cima é, daquela, daquela resposta que ele deu. Não fica debatendo. Não, não quero, ninguém gosta de ser vencido em nada. Eu não quero vencer ninguém, esse negócio não funciona. É mesmo? Não funciona? O que, o que realmente funciona para você? Interessante, você deve ter suas razões para pensar dessa forma. Não é um negócio de briga, não é um negócio de confusão, não é um negócio de você estar ali é, convencendo ninguém de nada. Pode ver que se um dia você foi convencido de algo, você saiu magoado. Então, se é um negócio de relacionamento, é um negócio de parceria. Então, nossos produtos, ele oferece benefício, né? Já estou finalizando, gente, tá? Ó, nosso produto oferece benefício, muito, né? Bene... Benefício. Então, você sabia que as pessoas não compram um produto, elas compram benefício de produto? Eu vou dar um exemplo do que eu acabei de falar. Quando você quer fazer um furo na parede aí, você, você, não, você não quer comprar uma furadeira. Só que só tem um jeito de você fazer um furo: você tem que ter uma furadeira. Então, você compra a furadeira, mas você quer o benefício que a furadeira te proporciona. Não é assim que é: o buraco na parede. Então, quando você vai falar do produto, o melhor jeito de você vender um produto é você oferecer o benefício. É você falar do benefício, fazer com que as pessoas experimentem o benefício. E como que eu faço daí para uma pessoa fazer experimentar os benefícios? Contando das suas experiências e experiências de pessoas, da sua linha, principalmente da sua linha ascendente, porque ela tem essas ferramentas. Agora, agora, se você, eu quero convencer a pessoa, não, isso não é dessa maneira. Eu não convenço ninguém de nada, não é? Então eu não convenço ninguém de nada. Então você, se você não confiar no teu produto e não confiar em você e no teu negócio, você acha que tua linha ascendente, o teu upline, ele vai fazer isso? Não vai, não vai mesmo. Porque até porque ele nem conhece o contato às vezes. Então por isso que é um negócio, uma micro microfranquia individual. Por que, que é uma microfranquia dealer? Porque é o valor que você investe no negócio, R$ reais, é dinheiro para começar negócio? Não. Não é dinheiro para você começar negócio nenhum. É, por que, que é individual? Porque é você que vai fazer. É, se esse negócio der errado, é mérito seu. Se ele der certo, é mérito seu. Junto com a parceria, tá? Junto com a parceria que você terá. Então, esse empreendimento, ele proporciona tudo isso. Produto tem preço. Ó, quando você fala de um produto. Tá, deixa eu apagar isso aqui. Acho que eu não vou apagar, não. Deixa se eu consigo escrever aqui embaixo. Ó, produto. Produto tem preço. Preço. Quando você fala do benefício de um produto, ó, não existe preço, existe valor. No benefício tem valor. Quando eu vou falar com alguém sobre os produtos Forever, eu essa semana até tive uma experiência grande aí com um grupo de colegas empresários do mercado tradicional ainda, eu trabalho com uma atividade um agrônoma, eu sempre me coloco você já teve uma experiência com o produto Forever? Você já usou? Nunca usei. Nunca ouvi falar? Eu conheço um produto que tem, que tem uma, um resultado, que ele te dá um resultado, entrega um resultado muito bom em relação ao que você está falando para mim, que você tem. Se é um problema estomacal, né, se é um problema renal. Mas o produto daí não é remédio? Não é remédio, não é mesmo. Mas o produto, ele fortalece o seu sistema imunológico quando você entende o que, que é o cranberry, o que, que ele faz. E temos vários treinamentos. São Paulo tem vários treinamentos falando quem é a aloe vera é um complexo de vitamina, tá? É um complexo de vitamina, é como se fosse uma bomba de nutrientes que você joga para dentro do teu corpo, mais de 200 componentes ativos, incluindo aminoácidos, vitaminas, minerais, enzimas, tudo, tudo, tudo isso. Não precisa saber de tudo isso. Mas quando você tem a sua própria experiência, você fala: olha, eu fiz uso, minha família fez uso, e o resultado foi esse. O que você fez? O preço do produto fica pequeno, perto do valor. Essa semana uma pessoa falou assim para mim. Falou, poxa, mas quanto que eu tenho que tomar desses produtos aqui? Eu falei, olha, na condição que você está falando para mim aí, eu te, te aconselho que você tomar um litro, é, quatro litros por mês, vai dar um litro por semana. Aí ele falou assim, fez um cálculo, poxa, mas vai ficar muito caro. Daí eu falei assim, e um pouco antes ele tinha contado a história, por isso que é importante ouvir a história, ele falou do valor da consulta que ele havia pago. Ele havia pago 350 reais numa consulta. Aí eu falei, quanto mesmo você pagou na consulta? Ele só, ele só deu uma risadinha assim. Ele entendeu, poxa, eu elevei o nível de consciência da pessoa. Ah, mas eu não estou fazendo consulta, eu estou usando o SUS. Ok, mas aí você pergunta: você sabe quanto custa uma consulta? E o tempo que você leva, e outra coisa, os tratamentos, eles não são, eles são paliativos, eles acabam não resolvendo de imediato as coisas. Então, quando você. Pega esse negócio com esta visão, você entende que você não trabalha para ninguém, ninguém trabalha para você. Você tem um negócio, é uma micro franquia individual. Mas, porém, quando você se qualifica ao nível de franqueado ouro, o teu negócio, se você pudesse, fosse vender, lo ele vale mais de 120 mil reais. Porque a franquia ouro, se você fosse iniciar agora, você nem pode fazer isso. Mas se você ligasse na, na, na Forever agora, olha, eu quero iniciar com a franquia ouro nesse negócio. Você pode arrancar 125 mil reais do teu bolso. É isso que vale o teu negócio quando você se qualifica ao nível de gerente, o teu negócio. Mas o teu negócio, agora, que negócio que você inicia no mercado tradicional aí, 120 mil reais, se você for para estoque de pequenos negócios, você vai ver. Né? Você vai ver o movimento, o giro. Então, por isso que a consciência, você tem que levar muita consciência, e começando não pela consciência dos outros, pela nossa consciência. Quando você leva a tua consciência, você tem mais responsabilidade, mais compromisso com o teu negócio, com o seu futuro, com, com o que você está falando, com o teu aprendizado, com as mentorias. Você não assiste essa mentoria, conversando com os outros, olhando para lá. Porque o dia que você for gerente nesse negócio, você vai ter uma equipe e talvez você já está formando a equipe. E aí, o que eu vou falar para essas pessoas? O que eu vou contar para elas? Com a experiência que eu vou compartilhar com ela? Porque esse negócio não exige, não exige nenhuma técnica para fazer exige o dia a dia, né? Você olhar para as pessoas, conversar, falar bom dia, sorrir, né? Uh, surge uma pergunta, surge uma conversa. Você mora aqui? Você não mora? Uh, o que, que você faz? O que? a pessoa devolve a mesma pergunta para você? A propósito, eu tenho um negócio, eu tenho, eu faço tal atividade e também tenho uma micro franquia individual de consumo. A propósito, quero abrir uma parceria aqui na sua cidade. Você conhece alguém? Uma conversa dessa, sutil, leve, leve, leve. Sério? Mas como que funciona isso? Ah, você mesmo? Você tem interesse em conhecer? Talvez vai ter um evento na sua cidade, talvez vai ter um encontro, né? Então, você não precisa ser profissional nesse negócio, mas exige que você se, se profissionalize. Você precisa se profissionalizar na tua fala, até porque você vai entender mais esse negócio. Não precisa ser profissional? Não, não precisa. Todo mundo começa do mesmo jeito esse negócio. Um dia você começou a andar, que jeito você andava? Tudo torto, tudo torto, caindo, né? É, caindo e hoje você anda ereto, anda normal, tranquilo. Então a vida não dá para você começar no, num pedestal, não dá, os negócios não dá para você começar num nível, não tem como. Não tem como. É, você começa do jeito que você sabe, falando errado, certo, mas com desejo de aprender e conversando com a sua linha ascendente. Me ajuda aqui, ó. Eu falei assim, o que você acha? Né? Então, é, nenhum negócio na vida nós começamos sabendo fazer, por mais simples que seja. Se eu for, se você for me ensinar a fazer um bolo hoje, talvez para você seja simples, porque você repete. Eu não sei, eu não sei fazer um bolo, mas eu faço se for necessário para mim. Simples assim. tá pessoal, é, eu quero só deixar você com uma frase aqui, tá? Essa frase é do João Apolinário. Se você não sabe quem é João Apolinário, né? eu fiz uma modelagem com ele recentemente. João Apolinário é, é dono do. simplesmente do. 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 do é, fugiu o nome aqui, mas enfim. Ele é um grande bilionário no Brasil, tá? Dono da Polishop, tá? Ele dizia assim, ó. É, olhe para onde as pessoas não estão olhando. O dinheiro está naquilo que as pessoas não querem fazer. Se você está fazendo algo que todo mundo quer fazer. Hum, você está indo numa rota de colisão. Olhe, a frase é incrível, né? Já falamos sobre isso, mas olha só. Olhe para, para onde ninguém está olhando. Ali estão os negócios, ali está o dinheiro, ali está as conquistas, né? Então, só que a minha parte de desenvolvimento nós precisamos fazer. Tá bom, gente? Forte abraço aí e até a próxima. Tchau.